quilombo é um avanço. É produzir ou reproduzir um momento de paz. Quilombo é um guerreiro quando precisa ser guerreiro. E também é um recuo se a luta não é necessária. É uma sapiência. Uma sabedoria. A continuidade de vida. O ato de criar um momento feliz. Mesmo quando o inimigo é poderoso. Mesmo quando o inimigo é poderoso. E mesmo quando ele quer matar você. A resistência. Uma possibilidade nos dias da destruição. Beatriz Nascimento. 1977.